Olha, noite de sábado, uma guarnição da Polícia Militar fez a condução do Bruno no residencial Terra do Sol. Os familiares ligaram para a polícia que o Bruno estava embriagado, querendo quebrar tudo dentro da residência da mãe dele e da irmã dele lá. Uma confusão lá, ele embriagado, segundo os familiares, também a polícia, que ele estava aparentando estar embriagado, queria quebrar tudo dentro da residência dele. A polícia foi chamada e fez a condução do Bruno para a delegacia. O Bruno é aquele rapaz que alguns anos atrás chegou a pedir uma ajuda aqui pra gente aqui, que era usuário de droga, queria sair do mundo das drogas. Usava pedra, usava maconha e passou 9 meses num centro de recuperação e saiu. E passou aproximadamente 2 anos aí sem usar drogas, mas já está bebendo agora já cerveja. É, segundo ele, só bebe cerveja, mas não está usando drogas, apenas está bebendo cerveja. E na noite de sábado ele estava querendo brigar com a mãe, com as irmãs lá, por conta do álcool. Ele já passou 9 meses no centro de recuperação que a TV Mearinha arranjou. Ele estava 2 anos já aproximadamente sem beber e sem usar drogas. Mas ele relatou para o Rai Lima aqui em off que não está mais usando droga, apenas está bebendo agora um álcoolzinho, uma cervejazinha, mas não usa mais drogas. E foi apresentado na noite de sábado na delegacia de polícia. Repórter Rai Lima para a TV Mearinha.